Estamos chegando agora no Bath & Beyond e finalmente vamos comprar mais coisas para casa. Temos uma lista gigante de coisas a comprar. Temos que comprar roupas de cama, roupas de banho, todos os acessórios de cozinha, assim, de tipo, sei lá, espátula, abridor de lata, essas coisinhas assim, sabe? Tapete para banheiro, cortina para banheira, para o banheiro de hóspedes. Enfim, acho que a gente vai até pegar dois carrinhos, porque não cabe tudo num só. E o Aaron tá enlouquecido. Ele tá enlouquecido por essa marca OXO. Então ele quer que seja tudo combinado, tudo da OXO, igualzinho, certinho. Aí a gente tinha visto online esse kit que vem, acho que são 10 peças por 99 dólares. Não, 15 peças por 99 dólares, que é esse aqui. Mas a gente não quer. Vem com esse pote pra guardar. E não é esse que a gente quer. Eu quero um outro que a gente viu na Crate & Barrel. Então a gente vai tentar ver o preço e ver o que, que vale mais a pena. Comprar o kit inteiro, mesmo sabendo que a gente não vai usar isso aqui. Ou comprar tudo avulso, né? Individual. Eventually, I think something like this would be cool to have too. Mm-hmm. Rice cooker, healthy steamer. Ó, isso aqui é tudo que a gente já pegou. Resolvemos comprar todos os acessórios de cozinha em avulso mesmo, porque tinha várias coisas que a gente não ia querer naquele kit. Comprei um medidor. Isso aqui é um... Esse aqui é um kit de tipo Pirex, de vidro, com tampa de silicone. E quanto foi? Acho que 30... Não, R$29,99. O kit todo. Aí, medidor... Ralador de queijo e todos os outros acessórios de cozinha, tudo da OXO, porque ele não tá obcecado pela OXO. Então tem aqui de lá, descascador de legumes, enfim, uma coisa. Isso aqui, ó, outro objetivo do dia: precisamos de copos e pratos. Temos que escolher um kit de pratos, já temos talheres. Mas não temos copos, canecas, pratos, nada disso. Os pratos da discórdia, porque o Aaron quer comprar algum prato que seja super diferente, colorido, com formato diferente, porque passamos os últimos 12 anos com o mesmo conjunto, branco, redondo, IKEA, sem graça, baratinho. Então dessa vez ele quer uma coisa que seja diferente. Só que ele gostou de um kit que custa 40, sei lá quantos dólares por um coisa assim de quatro, tipo um prato normal, um de sopa, um de sobremesa, um potinho e uma caneca. A gente ia precisar comprar 12 vezes 40 dólares, é muito dinheiro. E para comer todo dia, para botar na máquina de lavar, para tipo criança, não, gente, vamos comprar outro kit da IKEA, ou então um outro kit simples, branco, pro dia a dia, e depois a gente compra, que a gente não tem, tipo, conjunto, né, de louça, tal, do casamento, porque a gente não ganhou presente de casamento. Então a gente não tem, assim, o conjunto chique, sabe? Então seria, depois a gente compra outro. Mas agora, conseguir se mudar pra casa, ter um prato pra comer, não precisa ser um prato que custa 15 dólares cada prato. Mas então é o prato da discórdia, porque a gente não tem nenhum. Deixa eu mostrar aqui, a gente pegou, então. Não pegamos pratos, porque não chegamos a uma cor. Mas escolhemos esse conjunto aqui, de copos. E só quando a gente começa a andar por uma loja dessa, que a gente vai lembrando de, tipo, precisa de pano de prato, precisa de negócio pra segurar o, sei lá, a panela travessa quente, precisa de negócio pra colocar prato quente em cima. Então, vai crescendo o volume, as coisas vão se acumulando e o valor vai subindo. Não conseguimos chegar no consenso para edredom. A gente já tinha visto um jogo que a gente gostou online, então acho que eu vou comprar na internet mesmo. Então agora estamos escolhendo lençol e decidimos qual que a gente gostou, assim, maciez, cor e tal. Mas a gente comprou uma cama
que é California King, então que é um tamanho maior do que o King normal. E não tem nenhum lençol California King aqui. Então a gente vai ter que comprar online também, porque tem a linha, né, com o tamanho California King. Porque, né, tem a lista, tem o preço e tal, mas não tem aqui na loja. Então, não vamos para casa hoje com lençol novo, vamos ter que comprar online. Espero que não demore muito para chegar, senão a gente não vai ter lençol para dormir na nossa cama. Acho que a gente não parou para pensar nisso, que, né, você tá comprando uma cama maior e tal, mas que também vai ser mais difícil para achar lençol e coisas que caibam na cama maior. Como que a gente tá testando o travesseiro? Esse aqui o Ero quer levar pra ele. Mas eu tô achando, é daqueles de memory foam, sabe? De espuma de memória. Como é que fala isso em português? Eu acho duro e é pesada. Eu gostei de um outro aqui atrás. Que é fibra de bambu. E é bem macio também. Ai, também é pesado. Acho que eu gostei desse aqui. Que é feito para quem dorme de lado. E eu durmo de lado. Mas eu gosto de ter dois travesseiros. Então acho que eu vou levar esse. E um outro que eu gostei, que é atrás, que é de fibra de bambu. Ainda ficou faltando toda a parte de banheiro. Mas agora a gente tem que ir. E não cabe mais no carrinho. E não vai caber no carro. Então a gente tem, porque o carro tá cheio ainda de coisas que a gente comprou na semana passada no Costco, a gente não chegou a tirar do carro. Então voltaremos aqui outro dia. Olha a situação aqui dentro do carro. A mala tá fechada. A gente ainda tem que tirar a cadeirinha das crianças pra colocar mais coisa. É. Achou a Bela! Cadê a Bela agora? Cadê? Bela! Achou! Chegou o elevador. Vamos no restaurante! É, um. Não. Olha, você quer ajuda ou vai comer sozinho? Assopra, tá quente? Assopra. Assopra. Não? Boa noite, gente. Acabou a sexta-feira. Passamos o resto da noite fazendo mil listas e planilhas e revisando prioridades, o que ainda falta comprar. Esse fim de semana é um fim de semana prolongado aqui nos Estados Unidos. Segunda-feira é Memorial Day, que comemora veteranos de guerra e tal. Então, além de ter várias promoções maravilhosas rolando, nós também não trabalhamos segunda-feira, então temos 3 dias para resolver o que tiver que terminar de resolver de compras e tal. Então, hoje fomos no Bed Bath & Beyond, resolvemos bastante coisa, e assim que chegamos em casa, o que a gente não conseguiu achar na loja, compramos online, mas ainda queremos voltar na Bed Bath & Beyond para escolher, principalmente coisas de banheiro. Toalha, tapete de chão, de banheiro, tem alguns outros detalhes que ainda faltam. Então ainda teremos que ir numa Bed Bath & Beyond alguma outra vez nesse fim de semana, ou então semana que vem. O que mais? Compramos mais algumas coisas na Amazon, achamos um conjunto de pratos que a gente gostou na Amazon, então encomendamos. O que mais? Ah, enfim, então várias, dá um alívio começar a ticar as coisas da lista, assim, a gente tá há tantos meses às voltas com planilhas e orçamento e contas e listas e prioridades,
Então, dá um alívio ir ticando as coisas da lista e repriorizando, né, certas coisas, o que a gente não estava na lista de prioridades, mas que a gente resolveu comprar agora porque as promoções estão muito boas, então compramos certas coisas, então vamos ter que deixar de comprar outras coisas, porque dinheiro não é infinito. E então, passamos as últimas. A gente saiu para jantar com as crianças agora de noite, e desde que a gente voltou, banho, colocamos eles para dormir e ficamos às voltas com as planilhas e listas e tal. Então, amanhã tem mais. Amanhã a gente vai passar praticamente o dia todo só, tipo, curtindo eles dois, brincando, vamos na piscina, vai estar mó calorão, vai fazer 30 e poucos graus, eu acho, amanhã, graças a Deus. E depois eu acho que a gente vai na Macy's, tem uma loja da Macy's só de imóveis aqui perto. Tem uma outra Crate and Barrel que a gente vai também. Enfim, a gente tem bastante coisa para fazer ainda esse fim de semana. Então, teremos vários vlogs mostrando tudo isso. E eu sei que eu já mostrei algumas coisas, assim, à medida que a gente foi comprando algumas coisas, eu fui mostrando, né, no carrinho e tal. Quando semana passada a gente foi no Costco, eu também mostrei que a gente comprou. Mas aí, quando a gente se mudar e levar tudo para casa semana que vem, aí eu tento fazer um haul, assim, geralzão, à medida que eu for, tipo, levando as coisas, né, daqui para casa nova e tirando de caixas e colocando nos armários e tal. Aí eu vou mostrando para vocês, assim, mais detalhes de tudo que a gente comprou. Então me digam se um haul com tudo que a gente tem comprado para casa se seria interessante ou se seria chato. Se vocês acharem chato, aí eu não faço. Mas boa noite, muito obrigada pela companhia e até amanhã. Tchau!